barulho. Barulho estranho. Tá. Barulho. Aonde que tem barulho? Barulho. Barulho estranho. Estranho? É, do estranho. Barulho lá. Aonde que tá esse barulho estranho? Barulho ele fora aí. Ai, barulho lá. É? É, É na rua? Barulho? rua aí, barulho. Barulho. Nossa! Pra onde você vai, Gabi? É um barulho estranho. Pra onde você vai? Vem aqui, vem cá, vem cá. O que você faz com esse dinheiro? Quanto que tem aí? 2. 2 o quê? 2. 2 reais, fala. É 2 reais. Pra onde você vai, Gabi? Pra onde você vai? Você vai comprar o quê? O que você vai comprar? Brilho? Vem aqui, fala a parte aí que você vai comprar. Vem cá.